Ei, boa noite, minha gente. Como é? O que é, mulher? Essa cara? Oh, meu Vamos, Deus. mulher, vamos. Tu já disse que papai me deu um botê. Tu já disse. Mãe, o que é que. Sim, minha gente, como é que vocês estão Ei, nessa meus quarentena? seguidores. Deixa eu dizer. Ai, como é que vocês estão Ó, nessa meus quarentena? seguidores, Caralho, se mãe, eu não só um aparecer minutinho. mais. Só Não, um cala a minutinho. boca, deixa eu dizer primeiro. Só um minutinho. Eu Mãe, vou de conversar já. com. Isso Não, aí, mãe, não. de já. Aí, minha gente, deixa eu dizer um negócio a vocês. Como é que tá a quarentena de Ô, vocês? besteira, todo mundo sabe que tá com o coronavírus tá no mundo. Deixa eu dizer o que eu vou dizer a eles. Ah, meu pai, o que é que mãe Ó, de... meus seguidores, boa noite. Eu acho que eu vou ficar rica. Se eu ficar rica, vai ser difícil aparecer. Porque papai me deu uma botija. Escuta, rapariga, eu fui dizer a mamãe e a nenê, elas estão com inveja. Eu tô com medo de se sumir. Mas eu vou arrancar lá. Se eu arrancar, eu vou desaparecer um dia. Oxe, quem recebe botija fica rica. Não pergunto meus seguidores se não é. Afinal, vocês são. Arrancou uma botija, ficou rica. Foi. E o que foi que ela fez com esse dinheiro? Ela Que eu não não fez vi ela nada porque fazer ela nada. morreu antes, mas se ela não tivesse morrido, ela tinha feito muita Pia. coisa. Foi! Mentira, minha Mas gente. deixa de. Finada, Tu não finada sabe. Conceição não fez Ó, tu nada. não sabe meu que é uma botija. É muito dinheiro e é Tá ouro. bom, mãe, mas vai Só ficar rica. que foi um bocado de assombração pra gente não arrancar. Mas eu vou fazer um bocado de. Isso é história Escuta, de mãe, eu vou trancoso. rezar o texto em cima do, lá do chão, que eu não vou. Sim, conte Eu não como vou dizer a é. Neni, não, que a Neni já tá com a visão. Neni, mamãe, mamãe. A nega, eu fui chamar ela pra ela arrancar, mas eu parei que foi dizer a mamãe. Mamãe, eu tô ambiciosa do caralho. Eita. Sem falar em vovô, Dona Irene Costelinha, não tem? Veio dizer que Quitéria morreu já tem. Quitéria morreu? Oxe, meu, que foi mesmo? Quitéria. Eu nem. De que foi que Quitéria morreu, mãe? Disse, Dona Irene foi quem tava dizendo aí. Dona Irene Costelinha. Mulher Disse do que céu, foi Quitéria trombose, morreu. olha. A bichinha. Ei. Mulher, pra que eu fui dizer pra papai comer a moela dela, mulher? Será que eu não vou passar mal agora com medo dela? Quitéria era meio enfesada, mulher. Mulher, ela morreu de trombose, foi? Tá com 7 meses, viu, mãe? Ah, pois é, dessa data mesmo. Tá com 7 meses. Que eu tô sentindo que o encosto de Quitéria tava perto, chegar perto de mim, eu ficar toda roupia. Mãe, deixe de. Foi, mulher. Será que ela não vai atrapalhar, mulher? A botija que papai me deu, mulher. Ela era. Mulher, pelo amor de Deus, Pois foi, papai minha chegou filha. lá em casa com. Que Deus bota ela no reino dos céus, né? Mulher, ela não vai chegar no reino do céu, não. Papai perdeu. Papai falou assim, todo enxupando o tabaco daquela infeliz. Bicha louca dos infernos. Mulher, por que toda catrevagem tu manda ir pro céu? Oxente, mãe, quer que eu diga o que com a pobre? Mulher. Papai chegou, foi com a gengiva pingando sangue. Deixa o pai. Como é que ela vai pro céu? É doida, é? Como foi? Papai chegou com a gengiva pingando sangue em casa. Deixa o pau, tava aquela infeliz. Como é que tu vai dizer que ela tá no céu, mulher? Deixa tu ser bandida. No céu não anda essas coisas, não. Eita, mulher, como é que tu deseja que Tere ir pro céu? Mulher, e o que é que tem? Quitéria, aquela boca dela já era só o fole, nem dentro não tinha mais. De tanta salamandra que ela chupava. Coitado, papai vivia debilitado, viu? Aí tu vem dizer que ela vai pro céu. Mãe, eu desejei, mãe. Eu sou uma pessoa que deseja Mas bem. Aquela dali foi um milagre ela ter morrido de doença venérea. Foi morrer logo de trombose. Mas que doença venérea? Nesse tempo não tinha, não. Ela não vai nem dizer a Jesus, porque quem tem trombose não fala. Mas. Então, mãe, deixa eu conversar, bicho. Deixa de enxadeiro do cão. Vou dizer mais não. Aquela infeliz ali, mulher, não era pra ter morrido de trombose, não. Era Oh, pra ter meu Deus, mãe, morrido. quer escolher a morte da mulher. Era o quê? O que que tera? Olha, que tera. Fazia boneco levado, mulher de malandro. Fazia garganta profunda. Como ela sabe das coisas. Eu nunca nem ouvi falar numa desgraça que tera dessa. Fazia, ela não tinha nem dente mais. Tinha só a garganta, só o ovo e o caboré cantando. Aquela bicha era severona. Na acabar, papai se aproveitava dela. Papai também já tá todo lascado da vida, tá, né? Eu tenho certeza que Mãe, levanta um escuta, salto da bexiga, quando viu? papai chegar na carquiteira e chegar com a gengiva tudo ensanguentada, toda rachada. Eu fazia era chá de romã pra lavar mulher, a boca mãe, daquele deixe pé, de mentir. Era, mulher, papai Quitéria não tem condições dele se encantar mais, não. Porque o cabaré vai ser feito. E aí tu vem dizer que Quitéria tá no céu, mas papai. Eu não disse que vai vou lá que botar os no dois salão. tá no purgatório. Mulher, deixa de ser besta que papai que só faltava. Chegou com a gente, parecia uns 3 dedos de inchação. Chega, tava a boca esbugalhada pra fora, ele mordeu
O tabaco daquela infeliz, onde é que aquela infeliz vai pro céu, mulher? Deixa tu ser sem vergonha, caça outra pessoa pra ir pro céu. Tu quer mandar logo que terra, desejar logo que terra vai pro céu. Chaliné é inocente, não, ela tirou a honra de papai, só chupando que nem a gota saindo. Quem tirou foi mamãe. Agora, se chamar ela chupetinho, papai cambão chupado, pode chamar. Pode chamar, aqueles dois se merecem. Chamar vovô de cambão chupado, cambão o que é chupado? Era, mulher, era. Mulher, papai não vai mais virar botija, não, mulher. Ei, papai. Oxente. Quero falar com ele. Oxente, meu filho tá morto. Mas essa internet vai longe. Tu acha que essa internet não é invisível, não? Ela não vem nem no vento, não, pra esse filho, não, mulher. Mandar um recado pra papai, que ele tá me escutando, que ele me deu uma botija no sonho. Ele me deu. Ó, papai, eu vou avisar o senhor, tá com 7 meses que ela tá por aí. O senhor não vai mais pegar ela, não. Por quê? Se o senhor pegar ela, o senhor não vai sair do purgatório, não. Nunca mais o senhor vai ver o céu. Por que Tera? Saiu daqui com o negócio. Ó, e a maior bagaceira dos infernos, que papai já tinha feito lá nela. E os outros. Papai. Que Tera bateu as botas, viu? Ele lá foi pra ir apontar o senhor, mas não foi mais na onda dela, não. Porque ela saiu daqui. Sabe aquele negócio que papai chupava? É, cala essa boca, amanhã. E parecendo, sabe o quê? É, cala a boca, deixa de falar da poita. Uma pinha. Tem mais de 7 meses que a mulher morreu, amanhã. Mulher, mas ela foi pra lá. Papai vai cair na tentação daquela infeliz de novo. Já pensou, se ele já me deu a... Se ele já me deu... Se ele já me deu a botija, deve estar em bom lugar. Na acabar, a bexiga vai para lá, no peito começa a chupar ela de novo, mulher. Ela inventou de morrer porque estava com a saudade da chupada que o papai dava nela. Coitado, papai já tá esquecido daquela infeliz, ela inventa de morrer. Da mesma doença, trombose, olha. Vovô não morreu de trombose? Papai morreu, foi de trombose. Foi não. E de que foi? Derrame cerebral. Foi trombose, derrame cerebral, duas de uma vez, que era pra ele ir na carreira. Ó, papai, não vai mais na onda de Quitera, não. Sabe por quê? O senhor morreu. Quando o senhor morreu, Tampinha ainda se aproveitou dela, sem falar que ela fez tanto chá com de chá, mas Tampinha, que as pernas ficou cheias de ver quebrada e deu derrame nela, ela morreu também, papai. Não vai pegar ela, não, por Nossa Senhora. Que essa daqui é a tentada do inimigo. Mãe Deus. Se benza todo dia, porque o senhor não quer mais na tentação, o senhor já tá bom da gengiba? Se o senhor tiver curado da gengiba, não faça mais isso, não. Que aqui aqui no mundo tá cheio de coronavírus. Ó, papai, não tem as gargantas profundas que o senhor fez em Quitéria, Quitéria fez no senhor? Diz o que foi, se gerou o coronavírus. Aqui no mundo tá completo de coronavírus e o senhor não faça mais, não. Porque se o coronavírus chegar, o senhor vai morrer de novo. Já mandei o recado para papai. Tu acha que ele vai achar bom? Mulher, eu não sei, não. Mulher, não, papai tá prestando uns conselhos bons, minha filha. Se ele tivesse tomado meus conselhos aqui na terra, ele tava vivo. Mas ele foi... Mulher não sabe nem o que é uma gargantinha. Graças a Deus. Eu não sei. Eu sei, sim. Mãe já fez? Não, mas eu sei como é, que papai fazia quase todo dia. Ele se trancava, como era que eu ia ver? Eu tinha vontade de ver, que eu queria dar só na... Não usei nada, não, com meu pai, não. Ele me deu uma boteja, mulher, o bichinho. Eu pensei que papai tava dando dentro, depois papai disse que deixou a metade do aposento dele. Mais de 20 anos que ele tava aposentado, tá tudo na boteja. Ele disse isso? Num sonho ele disse, mas só, Dinha, que você... Eu não vou dizer a Nenê nem a mamãe, mas porque as duas são duas invejosas. Tu viu a guerra lá em casa?